Pessoal, o que que aconteceu aqui? Eu voltei da praia agora, tá? Mas eu não fui com a Zira, tá? Vamos começar então os vídeos de 2018, tá? Vamos começar com isso aqui, tá? Essa tinta já tinha pintado aqui um detalhe que eu tinha arranhado uma outra vez, tá? Mas isso aqui agora aconteceu aqui. O que que acontece? Eu fiz a revisão do carro, beleza, tudo. Aí fui para Porto Alegre. Tudo e não vi, não foi no pessoal da revisão, tá? Fui pro Porto Alegre, tudo, som alto do carro, próprio som original dele, tá? E aí, hoje então voltei da praia, depois de 12 dias no litoral, eu não fui com ele, fui com a Fielder, tá? Pra não deixar ele parado na rua, tá? E aí acontece isso aqui. Cheguei em casa, tava assim. Pedi para os meus pais ligarem, tá, o carro durante duas vezes, mas eles não saíram com o carro, então não é eles. A princípio essa batida aqui, ó. Deixa eu ver se eu estou filmando. Aqui, tá filmando aqui, eu estou olhando para a batida e não para o vídeo. Então, vocês podem notar que tem um negócio que correu aqui, ó, e saiu lá embaixo, lixado, ó. Foi forte aqui, ó, e aqui assim, ó. Chega a estar escorrido preto aqui, entendeu? E trincou aqui, trincou pra cá, ó. Tá vendo? A tinta tá toda quebrada. Será que eu acho que eu fui na casa da minha esposa, né? No, antes, na véspera do Natal, dia 24. E provavelmente bateu uma pedrinha aqui, mas eu não sei se nesses fatos aqui, com isso daqui, acho que veio por aqui assim, ó. Daí deve ter quebrado a tinta e aqui cravou de novo forte. E estralou, não parece ser pedra, sabe? Então vou passar essa tinta aqui agora que eu tenho, que não é tão bonita, ela não é. Não consegui chegar na cor. Mas é só para quebrar os detalhes. Ó, aqui a tinta tá toda quebradiça, tá? Tô achando que esse para-choque já foi pintado alguma vez do antigo proprietário, tá? Mas é isso aí, o carro tá em perfeitas condições de uso. Tá em perfeitas condições de uso, tá tudo tranquilo. Só tem um porém que agora ele tá puxando pra direita, tá? Então já encomendei os pivôs no site Coraps, tá? Coraps.com, Coraps.com, pra os pivôs inferiores ali, de baixo, aqueles ali. E daí eu vou trocar. Daí eu também. E vou trocar as duas buchas grandonas de baixo aqui e lá do outro lado. Aí o carro tem que estar alinhado, porque braço axial vai estar novo, as buchas superiores vão estar novas, tá? E então ele vai ter que andar reto. Se ele não andar reto, eu vou ter que procurar a tal da conicidade dos pneus, pra ver se é isso, tá? Ou botar esse lá pra trás ou de trás pra frente, vamos ver o que acontece, tá? Vamos dar umas batidas aqui, ver se tá. Eu vou passar uma tinta agora com a pistola aqui, tá? Tranquilo, vocês estão ouvindo o barulho que tem uma taquareira aqui atrás. E é isso aí, tranquilo. Mais vídeo na sequência. A princípio, a questão do alternador que tá chiando os dois rolamentos. Que eu achei que era correia poli-V, mas os duas polias poli-V, mas não é. Então é alternador. Conversei com o pessoal, tá? Um mecânico agora. Ele falou: cara, não vale a pena tu desmontar o alternador lá, tá? Porque tu vai ter que tirar o para-choque, vai ter que tirar o radiador para tirar o alternador. Deixa usa mais 40, 50 mil quilômetros. Quando o barulho se agravar mesmo, aí sim tu tira os rolamentos, tá? Vai dar uma mão de obra aí em torno de entre 400 e R$ 600, tá? E esse é o caso, beleza? Então vou passar uma tinta aqui agora, tá? Não vai ficar tão top, mas vai resolver rápido o que eu quero aqui. Tá bom? Beleza, valeu, pessoal. Tá aqui. Eu vou colocar agora uma peneira nele aqui, tá? Então vamos colocar a tinta. Eu tô sem o verniz automotivo, mas vai ficar assim, assim mesmo. Mais pra frente eu vou mandar pintar o para-choque. Bom, é isso aí. Deixa eu pendurar aqui. Tá um pouco a tinta que não vale nem a pena passar verniz, não vale a pena. Bom, é isso aí, eu já limpei aqui de novo com o thinner, vamos fechar aqui o pote. Foi colocado como linha Hyundai de 97, não gostei, não ficou aquela vez como era.
naquele outro negócio que eu tinha feito. Então vamos pintar. Aqui já está isolado um pouco. Eu vou... É isso aí, tá pintado aqui. Depois eu tiro fora aqui as fitas aí. E aí é isso aí, pessoal. Começando 2018 assim. Só que na real, eu tô achando que foi no dia 24 de dezembro, tá? Que foi o último dia que eu acho que eu andei com o carro. Hoje é dia 9 de janeiro, tá? Hoje é dia 9 de janeiro, tá? Deixa eu ver como é que ficou aqui. A tinta seca na hora. Aqui eu fiz um teste também. A tinta já tá seca. Eu já posso até tirar fora e já limpar o carro, tá? Já lavar ele. Eu acho que foi naquele dia, tá? Porque eu cheguei a limpar o carro ainda no dia 20, 27, 28 de dezembro pra mim viajar, tá? Só que não com ele. Eu viajei pra ele ficar guardado na garagem. E limpei ele e a Fielder também. Mas fui viajar com a Fielder por questão de lá não ter garagem e o carro ficar, no caso, 12 dias no sol. Mas eu não quero deixar a lasira no sol por causa, pra não queimar. Não queimar as lentes e sabe como é que é o efeito do sol em materiais, né? E é isso aí, pessoal. Valeu, beleza? Um abraço, curte, compartilha, comenta. Vamos iniciar 2018 com mais vídeos aí. Vocês que seguem já o canal, tranquilo? Valeu, um abraço. E vocês podem notar aqui que tem uma leve aguinha dentro do farol, né? Aham, tem, né? Olha só, acabei de ver agora. Ah, normal dos Azira, né? Foda isso. Valeu, um abraço.